todo mundo! Gente, pega a bombinha que nesse plantão a gente vai expor eles. A gente vai jogar na cara da sociedade tudo aquilo que a gente diz há anos. A gente diz isso há anos. Larry é real. Gente, primeiramente fora tema, em segundo quero saber. E aí, bebê, vai chutar ou vai lamber? Vamos começar com o Louis tweetando aquela carinha, aquela velha carinha que a gente sabe que quando ele tweeta isso, vem bomba, vem tiro, vem. E tipo, eu devo confessar que eu não esperava que o bagulho fosse tão afrontoso, fosse tão destruído, eu não esperava, não esperava. Mas aí depois o Louis tweeta dizendo que um álbum aí de um certo arroba é maravilhoso, então tá indicando aí um álbum pra gente ouvir. E até aí tudo bem, tranquilo, beleza, vamos ouvir esse arroba aí, vamos ouvir. Bota aí a primeira música pra gente ouvir. So, is it true? Father, baby, I don't really think so. If you ask me, don't like ladies. Could have been Harry, yeah, I bet it was Harry. Finger to Gary, filled with Harry, and let Barry. E aí a gente leva o primeiro tombo. Logo, na primeira música que a gente ouve, logo na primeira música, a gente leva um tombo. Porque o cara, ele expõe Larry, ele expõe a vida do Lou, expõe, joga na cara assim da sociedade. Tudo. A gente não entende nada, porque ele fala muito rápido, a gente não é fluente no negócio de um inglês. Mas é só a gente pegar o negócio da letra, entendeu? Que tem no Google. Pega no mesmo Google, pega essa letra, bota no tradutor e a gente vê a merda jogada tudo no ventilador. Tá jogando tudo. Quer dizer, gente, quem diria que Louis Tomlinson jogaria na nossa cara que Larry Real? Quem diria? Eu diria. Na verdade, eu disse isso o tempo todo. Tô aqui dizendo, desde que o canal começou, Larry Real, acreditem. Olha as evidências, olha as teorias. Tô aqui dizendo o tempo todo, você tá me entendendo? Então, não vem com essa história agora, diz assim, ai, ninguém disse, ninguém avisou. Mentira, imunda. Todo mundo já avisou isso a você. Você que não acredita, você é escrota. Mentira. Tá, gente? Vamos respeitar as antes também, né? Todo mundo tem o direito de não acreditar. Mas é aquela história, né? Quando eu faço vídeo aqui no canal indicando algo, indicando uma música, eu conheço aquilo. Louis, geralmente, gente, quando a gente indica uma coisa, é porque a gente gosta. Louis indicou, é porque ele gosta do babado, ele gosta da treta. E ele viu que ele expor, vamos expor, papai, você vai expor, né, 2017? It 2017? É, você vai expor, vamos expor direito. E Louis faz isso muito bem. Só pra quem não entendeu, ah, tem gente que não entendeu, eu gosto de explicar, que eu gosto de desenhar muitas vezes, eu desenho. Na música, a letra diz assim, então é verdade que xxxx virou pai? Eu não acho que seja. Se você me perguntar, eu acho que nem de mulher ele gosta. Poderia ter sido Harry, sim, eu aposto que sim. Quer dizer, gente, depois disso, depois dessa exposição, pega a bombinha, pelo amor de Deus. Porque só assim, pra gente continuar respirando, com a ajuda de aparelhos, ajuda de aparelhos. Agora você vê, né, o Louis indicou aí um álbum de uma arroba que expõe a história dele, expõe Larry, justamente um dia e meio, quase dois dias depois, da Eleanor reaparecer, né, seguindo ele de volta. Porque o pessoal tava dizendo, ah, Louis seguiu a Eleanor, né? E aí ela seguiu de volta. Ele até curtiu foto dela. Aí tava todo mundo... Quer dizer, logo, um dia e meio depois, ele vai e mostra, joga na rodinha pra gente essas coisas. Quer dizer, a gente tem o que pra pensar nessas horas? Sem falar na arroba que comentou, dizendo que o Louis era o quê? Um rei de indicações. Mas ela nem mencionou ele no Twitter. E ele foi lá e curtiu o tweet dela. Ou seja, o Louis estava pesquisando no próprio Twitter o próprio nome dele. Provavelmente, pra quê? Pra ver o que é que o povo tava falando em relação à música que ele indicou. Que você tá me entendendo? Que o negócio aí tem negócio do caroço? Nesse angu, tem negócio do caroço. Eu te pergunto, ele queria ver a reação das pessoas depois desse negócio revelador? Ele queria? Is a Levier even a person? Is a Levier an emotion? We don't know. Por isso que eu digo que quem acredita em Larry, gente, tem que sempre focar no Always in My Heart. Porque o Always, gente, é sempre. Então nunca se esqueçam disso. O Harry está sempre no coração do Louis. Mas é aquela história, né? Antes que é antes, anti-arruma, desculpa pra qualquer coisa. Anti-arruma, desculpa. Pode vazar sextape Larry. Os dois lá fazendo tchaca-tchaca na boca. Pode coisar. Que a antes vai dizer, ah, não, é coisas de brodes. Brodes
fazendo um troca-troca é super normal entre héteros. Antes faz isso, antes chega nesse nível. Mas enfim, gente, agora eu quero saber de vocês. O que vocês acharam aí de tudo isso? É uma nova teoria? Eu acho que não é nem teoria, né? Teoria é bem diferente disso. Eu acho que é uma nova evidência, Larry. O Louis tweetando, indicando música que expõe história que é muito parecida com a dele. Então, assim, comentem embaixo o que vocês acharam de tudo isso, que eu quero ficar sabendo. A gente se vê no próximo vídeo. Então é isso. Falou. Já vou. Oi, todo mundo! Gente, o mês mal começou e nós já estamos como? Todos cagados, ansiosos, esperando pelos tiros, nossos viados. Seguinte, gente, o Nile, toda web designerzinha, né, fazendo aí a linha, eu sei, mexer no Photoshop, foi e soltou bombas ontem, mostrando o que, a gente? Mostrando que além de comer e jogar golfe, ele também sabe dar tiro. E anunciou aí a nova música dele pro dia 4, amanhã, depois de amanhã. E ele fez um lindo post lá no Instagram, fez Insta Stories e tal, postou em todas as redes sociais, fofinho. Mas eu quero destacar, gente, o Nile falando Hello Lovers. Hello, lovers. Just want to say thank you for the excitable reaction. Sério, toda vez que ele fala isso, gente, eu sinto uma pontada aqui no meu útero imaginário. Eu fico grávida na hora. Eu não sei se isso acontece com vocês também, mas é muito, muito fofo. O Nayo falando. Olha o Nayo falando, gente. Hello, lovers. É muito fofo. Eu Hello, quero lovers. De novo. Hello, lovers. E outro que não está de aniversário, mas ó, tá de parabéns, é o senhor Liam, né, o papai Liam. E não é nem pelo nome do filho dele não, tá, gente? É pela Today aí que a gente teve. Eu olho pra essas fotos do Liam, a gente chega a me dar um negócio, eu fico toda arrepiada, porque eu queria estar no lugar do Zen. Ah, Luiz, você vai ficar usando cadeira de rodas depois? Não tem problema, eu queria, gente, olha pra isso. Mas ó, brincadeiras à parte, o nome do filho do Liam realmente se chama Bear Payne. Ah, Luiz, deixa de ser ridículo, para de ficar fingindo as coisas. O Liam jamais colocaria um nome escroto desse no filho dele. Oh, linda! Alguém avisa essa imunda que é real, oficial, esse nome escroto é realmente do filho do Liam? E ó, gente, muita gente tá colocando referências aí, aqueles Rainbow Bears que ficavam lá nos shows, tá? Mas assim, eu jamais falaria nisso, colocaria isso, jamais eu ligaria uma coisa na outra. E assim, gente, ainda falando em Liam, ele postou essa foto hoje no Instagram e logo depois apagou. Quer dizer, ele considera essa foto feia. E aí a gente fica pensando, né? Sabe aquele aniversário que você foi, aí você se produziu toda, né? Contratou até uma menina pra fazer uma maquiagem na sua cara, um reboco, e aí você alugou um vestido.